Este domingo às 8 de la noite, a Rancor é o primer programa de La Nueva Edición de La Academia, a hora conduzido por Adal Ramones, que debuta em TV Azteca com este projeto. Hello, my name is Joan Sebastian N. Que 17 aspirantes a cantantes foram juzgados por Horácio Villa-Lobos, Arturo Lopes Gavito, Edith Marques e Edwin Luna. Foi todo um sucesso em redes sociais como Twitter, onde a uma hora de seu início, acumula mais de 35 mil menções. Em câmbio, é o penúltimo episódio de Luis Miguel, la série que se transmite em Netflix, leva a minutos de seu estreno, apenas 15 mil tweets. Se perguntar-lhe a sua esposa se passo a se tirar é o disco autografiado de romance de Luis Miguel ou cancelar Netflix, Luis Miguel no Soy Mexicano, @mg_vin, 9 de julho de 2018, y assim meninos, foi como pouco tempo depois Mickey, oficialmente foi reconhecido mexicano, bah, que é Elvis. Mas mexicano que muchos de ustedes cano. Sin embargo, todo o México estuvo atento a lo que passou em ambas produções, precalifica tu crédito Prime, desde 100 milhares de dólares hasta 5 dólares MDP te damos resposta em 48 horas y puedes disponer del dinero em menos de 10 www.premo.mx.